Quero mostrar aos cristãos o kit anti-Satanás. O Satanás quer fechar a igreja para impor o comunismo no Brasil. Kit anti-Satanás. Primeiro, 20 cristãos de uma igreja decididos precisam desse primeiro instrumento aqui, ó. Isso é uma balaclava. Porque a hora que chegar o Satanás para fechar a igreja, você não pode respirar o ar do Satanás para não adoecer. Então o Satanás vai chegar. Vocês fecham a porta da igreja e todo mundo de balaclava. Tem que olhar o Satanás armado. Tem um Satanás armado? Esse imediatamente, um irmão patriota bota fora de combate. Aí o outro vai estar com uma lata de spray de pimenta na mão. Tem que ter alguém com a perna dessa de inchada ou um taco de beisebol e bater aqui, ó. Não é de frente, é de lado, assim, ó. Nesse braço que a lata vai cair. Três, quando tiver acontecido isso, um chicote. Para botar o Satanás para correr, o chicote. Deem uma coça de chicote no Satanás. Porque a maneira de se exorcizar o Satanás é no chicote.